Léo Santana foi a Cansanção na Bahia para mais um show. Fique agora com os melhores momentos. Thank you.
cima, por gentileza, por favor, Cansanção. Galera da lateral direita, aí, homens e mulheres, todos os setores, vão pra cima, pro camarote também. Aí agora balança pro lado, pro outro, pro lado, solta a voz. E tá, vai! No grupo. Só faz o quê? Mas tem uma salva aqui. O que, Cansanção? Os olhos que te entregam, os olhos. Agora vibrem as mãos. O que o áudio dizia? Vibra a mão, me canta aí. Pulando, pulando.